Vou começar com o teaser, rapaziada. Depois a gente vai no balanceamento, tá bom? Loucura de ervas. Como é que é? Loucura de ervas, tá? Então, ó. Loucura de ervas aí, rapaziada. É algum dev maconheiro que fez esse update aqui, rapaziada. É trem de erva, é maconha, é viagem, ó. Muito verde, cannabis, tá vendo? As plantinhas aqui, ó, estilo cannabis aqui, tá vendo? É dev maconheiro, mano. É update da maconha aqui. Toma, tier 5 y War Backpack. ¿Cómo lo veis? ¿Cómo lo veis? ¡Sí! ¡Sí! Tá bom. Aquí no baja level, recul. Ve vendiendo el charcito. Aqueliote, servidor 3.11, Medium XP Rate, com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena.
Aqueliote. Jogue agora. aqueliote.com.br. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Thank you.
Rapaziada, vocês têm que ver que eu tenho o QI avançado, entendeu, mano? Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.